Bom dia, meus amores, tudo bom com vocês? Vim dar uma passeadinha aqui no Largo da Ordem, na feirinha aqui do Largo. Vou mostrar para vocês aqui um pouquinho como é que tá o movimento, tá? Tá bem movimentado, são 10 horas da manhã agora. Vou ver se eu acho alguma coisa para eu comer, porque eu não posso comer nada, né? Não posso comer coisa com glúten, sem nada. Vou sair daqui que eles estão filmando e eu tô atrapalhando aqui a voz deles aqui. Estão filmando, vamos ver se é de alguma rede, peraí. Então é isso, gente. Vamos dar uma voltinha aqui, ver um pouquinho da feirinha, ver se eu acho alguma coisa para comer. São 10 horas da manhã agora. Não vou fazer um caminho e fala muito reflexivo agora, porque eu também estou olhando as coisas, né? Teve uma inscrita que pediu para eu fazer um caminho e fala motivacional sobre decidir, né? Fazer as suas... Olha, Madonna, compre vinil. Bom dia! Aí, gente, ela pediu para eu falar sobre que ela quer tomar decisão para um negócio que ela quer fazer. Eu não sei exatamente o que é, né? Mas eu acho que teria que ser um caminho fala só lá no passeio público mesmo, ou em casa, porque aqui eu tô com foco em ver a feirinha, né? Então não vai dar para eu refletir muita coisa assim de motivacional, né? Mais para olhar mesmo aqui as coisas e falar umas coisinhas aleatórias com vocês e mostrar mesmo a feirinha bem movimentada já cedo. Ai, cachorrinho, que fofo. Veja como é que é o ponto de vista, né? Da pessoa. Eu adoro Curitiba, né? Quem me segue conhece, né? Sabe que eu falo sempre que eu amo essa cidade aqui, né? E eu peguei um Uber agora, um venezuelano. Ele falou que ele gosta muito daqui da fartura, tudo, do que tem muito trabalho, mas ele não gosta da cultura, que diz que a pessoa é muito mal educada, que não responde. Eu gosto tanto daqui, pra mim tá todo mundo educado. Bom dia. As pessoas aqui são mais formais, mas é como Portugal, né? Às vezes a pessoa fala que português é mal educado, mas pra mim, português é só ter a cultura deles e não ficar sorrindo, não ficar com essa simpatia toda que a gente tem, né? Mas isso não quer dizer que eles são mal educados, né? Somente que eles têm o jeitinho deles de serem. Vamos ver se eu saio do trás do pueblo. Ai, que já entrei aqui também, Memorial de Curitiba. Eu tenho aqui os vídeos. Eu tenho uma playlist aqui de Curitiba. Se vocês quiserem ver, depois eu deixo aqui a playlist para vocês assistirem, porque eu vou gravar de novo, né? O mesmo lugar que eu já gravei, né? Ai, tá tendo alguma coisa aqui, vamos ver. O que que é Memorial de Curitiba? Ai, tá tendo show, gente. Olha, vamos entrar. Show. Pavilhão étnico. Será que vai ter apresentação agora? Vai ter apresentação agora, porque você não foi. Agora vai ser um grande português e outros minerais. Olha. Vai ter uma participação especial da Ingrid Ramos. E na sequência, o bacalhau com nós. Que legal! Eu tô com em Portugal! Gabriel, obrigada, querida. Porque se eu moro um pouco lá, um pouco cá, sabe? Fico 6 meses lá, venho 6 meses pra cá. Aproveito o bom dos dois países. Vou sentar lá, vou ver se eu acho uma sombra, né, pra sentar. Ai, que saudades de Portugal, gente. Eu vou ter um sacanagem.
gente, olha porque que eu amo Curitiba, né? Aqui se encontra de tudo. Não vou ficar até o fim do apresentação, porque eu tô com fome, quero dar uma voltinha aqui. E vou mostrar o resto pra vocês, mas já deu pra matar um pouquinho das saudades aqui de Portugal. Linda apresentação, gente. Eu vou virar a câmera aqui pra gente ver o resto da feirinha, tá bom? Já são quase 11 horas, eu tô morrendo de fome. Acho que vai ter alguém que vai cantar também, gente. Queria ver lá, mas eu tô com fome, sabe? Quero dar uma andada aqui e ver alguma coisinha pra comer. Ai, que saudades de Portugal, gente! As galinhazinhas. Como que não vai amar Curitiba, né, gente? Não tem como, né? Vou dar uma volta aqui, se na volta tiver ainda a apresentação, eu entro lá e vou assistir o restinho. Ai, que bonitinhas as alpargatas. 149. Ó, gente, que amor. Alpargatinhas. Muito. Ah, ó, pra fazer massagem. Ai, que delícia. Tudo bem. Bom dia. Vou subir por aqui, depois volto pelo outro lado. Ai, gente, por que que eu amo Curitiba? Amo essa cidade, amo. Melô. Macarona. Ah, doce grego. Ai, que delícia, deve ser bom, né? Olha, tem de tudo nessa feirinha, né, gente? Ó, três pares de chinelo, só 50. Muito gostosos, né? Ai, vamos ver aqui. Fome. Queria comer um pastel, não posso comer. Posso comer pastel, não posso comer nada. Tudo que é gostoso, não posso, né? Não? Puero. Aqui a igrejinha, Largo da Orde. Master Chefs. Olha o cavalo aqui. Vamos subir por aqui, depois a gente volta por lá, né? Eu falo sozinha aqui com vocês na câmera, o pessoal fica me olhando e fala, ah, vamos por lá, não, vamos voltar por aqui. Eu falo, tô falando com vocês, mas todo mundo tá me vendo falando sozinha, né? Tô nem aí, tô nem aí. Ui! Que hambre, que hambre. E eu falo mais do que o homem da cobra, né? Já prosei com o pueblo, né? Bastante gente que foi ver lá, queria ir pra Portugal. Gente, eu sou uma pessoa privilegiada, né? Com esse negócio de ficar pra lá e pra cá. Às vezes eu passo os perrengues nas viagens, mas mesmo assim ainda compensa a vida, viu? Só vou comprar uma mochila nova pra mim. Minha mochila tá toda despencando já. Ela tá já forçando minha coluna, sabe? Aí, ó, que será? Testemunho de Jeová em japonês. La testemunho. Ai, o cachorrinho, que coisa mais fofa, gente. Ai, vamos ver aquele moço tocar. Saxofone? Não, acho que é trombete. Aquilo, não sei lá como é que é o nome daquilo. Alfajor recheado. Ah, mas queria um salgado, não queria doce agora. Eu queria um pastelzão desses que a gente chega a queimar a boca de vapor quente, sabe? Mas não posso, né? Não posso. Não puero. Ah lá, estão tocando. Vamos pegar mais um pouquinho de música aqui também. Entendeu? Vamos ver se eles vão tocar. Thank you.
Ó, gente, que bonito isso aqui é. São ruínas aqui de São Francisco. Eu acho que sobe por ali, ó. Por lá. Eu vi aqui em cima. Quero ver se eu faço uma foto pra mim. Ai, como eu amo Curitiba, gente. Amo, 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 amo esta cidade. Deveria ter comido, viu? Alguma coisa antes de sair. Eu sou tão displicente, gente. Entendeu? Bastante gente, ó. Bastante gente. Última vez que eu vim aqui, tava reformando essa casa aí. Isso aqui também tava fechado. Nunca consegui filmar porque tava em reforma. Olha que bonito, ó. Vou fazer uma foto minha aqui pro Insta. Instagram Mavels. Olha que bonito, ó. Gente, já saí lá da feirinha porque tava com muita gente. Já são 11h30, já andei bastante lá. Agora vou ver onde que eu vou parar para pegar um Uber. Aqui eu vou filmar ali na frente da catedral para vocês. Como eu disse, eu já tenho aqui um vídeo, né? Uma playlist de Curitiba. Eu vou deixar no card aqui para vocês assistirem. E vou ver agora onde que eu acho um lugar que seja bom para pegar Uber. Porque aqui no centro é bem complicadinho, sabe? Vou desligar e filmo ali na frente da catedral para vocês. Aqui a catedral, gente, ó, da cidade. Vê se eu entro ali pra mostrar um pouquinho ali dentro pra vocês. Acho que vou descer ali no supermercado que eu sempre vou. Que ali o Uber para bem na frente, lá é fácil pra pegar. Vê se eu consigo filmar aqui dentro, porque aqui dentro tá escuro, né? Escuro, não vai dar pra ver muito. Não estamos tendo missa também. Gente, então o vídeo de hoje foi esse. Aqui me despeço de vocês. Aqui espero que vocês tenham gostado aqui do vlog de hoje aqui lá na feirinha. Se gostaram, não esqueça de deixar o like aqui do canal. Bastante gente assiste, mas acaba não deixando o like e também não se inscrevendo, né? Então se inscreve para ajudar o canal a crescer. Se vocês querem que eu traga aí mais vlogs, mais temas aqui pra gente abordar, não deixa de se inscrever não, tá bom? E deixar o like, que isso ajuda bastante o canal. Deixo um grande abraço, espero que vocês tenham gostado aqui da apresentação ali de Portugal, né? Que nós assistimos, maravilhosa. Me trouxe bastante lembranças de lá, que eu tô com bastante saudade já. Vim pra cá em novembro, né? Então já estou com saudades de Portugal. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like e espero vocês em mais vídeos ainda aqui no canal. Beijinho. Tenham um lindo domingo. Tchau.